Olá, gente! Bem-vindos a mais um vídeo. Olha só onde eu tô, gente. No meio do verde. Mais outro sonho realizado aqui. Agora eu estou na capital, né? São Paulo. Eu estou no Ibirapuera. Estou aqui perto dos parquinhos das crianças, né? Então, tem uma gritariazinha. Olha, minha família ali atrás. Minha tia, a neta, minha prima e o noivo dela. Então, hoje eu vim aqui liberar poeira, andar, contemplar a natureza, né? Vi algumas flores, eu já vi o lago, os peixes do lago, então tá sendo assim uma experiência bem legal, né? E também, como eu já compartilhei com vocês, aí um sonho, né? Um sonho realizado aqui, estar nesse lugar muito bonito, gente. Muito, muito bonito mesmo. Também muita gente, né? Hoje é sábado, hoje eu tô no sábado. Então tá assim, levemente lotado, né? Mas assim, um espaço muito legal, né? Muita gente andando de bicicleta, correndo, muito cachorro, né? Passeando, brincando. Então, assim, um espaço muito incrível, tá, gente? Então, espero que vocês gostem desse meu dia aqui no Ibirapuera, tá? Eu vou gravar pra vocês alguns takes, alguns lugares interessantes que eu for visitando, tá? Então, vem aí comigo realizar aqui esse sonho também, né? Ver aí minha realização do meu sonho. Então, bora lá. Olha, gente, que flor mais bonita que tem aqui dessa árvore. Olha, árvore aqui é o que não falta, né? Então, tem muita árvore, olha só. É a mesma dessa daqui, como eu cheguei pra vocês, aquela dali. As flores brancas, né? Tava com umas abelhinhas aqui rodeando. Agora não tem mais nenhuma. Umas abelhinhas verdes, meio azuis. Ó, acho que é um inseto aqui, não sei. Olha lá. Acho que não sei se é um inseto que está se escondendo, uma abelha. Mas olha só. Que lindas. Né? Ai, gente, muito verde. Muito, muito, muito verde. Minha tia tá ali gritando com a neta. Pra não se perder, né? Esse lugar é incrível, gente. Então, bora lá, depois que encontrar uma coisinha aqui legal, eu volto. Olha esse mar de marantas, né? Esse canteiro aqui, olha que bonito. Essa eu tenho em casa, né? Essa é mais... ela é roxa assim por trás da folha, olha só. Que linda. Tenho dessa. Ali tem uma zera, parece, olha só. Nesse canteirinho de ferro. Tem ali e tem ali na frente. Aqui também, olha só. Tá parecendo uma era. Bem bonito, bem verdinho. É. Olha, gente, acabei de mostrar ali um pouquinho de maranta. E olha só o tanto que tem aqui, olha só, ao redor dessa árvore. Um mar de maranta. Muito linda demais. Olha, circula a árvore todinha. Sabe que eu fico surtado, né, quando vejo esse tipo de coisa, esse monte de planta assim. Ai, apaixonado. Olha só o tanto de flor que aqui tem. Muita flor, olha só esses lírios amarelo. Não sei o nome, parece um lírio. Aí tem cravo ali, aquele cravo de defunto, né, que as pessoas chamam. Olha só, muita dela, né? Claro que não tá toda florida, né? Mas tem muita flor. Olha o tanto de cravo também que tem ali do outro lado. Muito bonito. Olha.
lindo demais. Ali tem uma estátua onde a neta da minha tia tá. Que eu pensei que era um cachorro, mas é um porco. Se chama Pega do Porco. Muito interessante, né? Tô aqui rodear pra vocês ver direitinho. Olha só o mar de cravo. Olha só que lindo. Lindo demais, gente. Olha, colorido, né? Um laranja com amarelo, né? Olha, dá um efeito lindo demais. Essa florzinha, né? Bem comum, mas que fica assim, linda demais. E olha só onde é que eu tô. Aqui no meio de vários bambus. Olha só, não sei se dá pra ver direito, mas olha só. Esse aqui é um bambu já seco. Mas olha, é muito grosso, gente, o bambu. Enorme também, olha só. Muito grande. Em Paulo Afonso também tem, né? Aqui na minha cidade. Mas não se compara a esses aqui. Né? Esse grande aqui, meio que essa floresta de bambu, né? Redonda, onde eu tô. Então, muita coisa, gente, legal. Tem aqui também no parque, né? Muita coisa interessante. Gente, aqui tem umas flores bonitas. Parece um manacá, né? Manacá da serra, mas não sei, acho que não. Tem rosa. E tem essa daqui que é lilás, olha só. Um roxo escuro, bem bonita. Olha só. Que lindas. Ali tem hibisco. Olha só os hibiscos. Aqui fechadinho, né? Nossa, aqui perto. Tem som de pássaro. Olha só, os hibisco. Tá meio nublado, então vai chover, né? Tô aproveitando pra gravar pra vocês. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje, tá? Aqui no Parque do Ibirapuera. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Deixa o like, que isso me ajuda bastante. Olha só, tem umas palmeiras bem bonitas aqui também. Se inscreva no canal se não for inscrito. Muitos beijos e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!